Então, para quem está chegando agora no canal, eu sou o Carlos, esta daqui é minha Yorkshire Nully. Juntos nós fazemos parte do projeto Expedição Novo Mundo e hoje nos encontramos no bairro de Peirópolis, aqui em Uberaba, no estado de Minas Gerais. E eu vou levar vocês para conhecer um pouco de Peirópolis. Pessoal, esse é um titanossauro herbívoro, né, que habitava aqui a região na época, né, há mais de 70 70 milhões milhões de de anos. anos, né, e onde foi achado muita ossada Aqui nós deles temos aqui. a réplica do Tiranossauro Rex, né, o carnívoro, né, parece-me que era o mais temido de todos aí pelos outros dinossauros que tinha, né. E segundo o que me passaram, eles atacavam em bando, né? Eles vinham em bando, não atacavam sozinhos. Ó, Nuli pegando carona ali no dinossaurinho, né? Bom dia, galera. Então, tô eu, meu amigo Carlinho aqui, que é uma das pessoas. Carlinho, você trabalhou nas escavação, Trabalhei nas escavações, trabalhei na parte de serviços gerais, jardinagem, entendeu? né? Fazia tudo aqui, serviço aqui pelas empresas aqui que a gente era contratado na época. Olha que legal. Carlinho, e me conta uma coisa, lá onde vocês iam lá fazer as escavação lá no, eu não lembro como é que chama, parque arqueológico, né, que se fala, É. se eu não me engano, era trabalhado com pulsão, com Isso com martelete? com marreta, martelete. Quando dava, por exemplo, nas camadas de fósseis que era encontrada, a gente já pegava os materiais mais leves, Sim. para não danificar os fósseis, né, na época. Ó, que legal. E aqui tem ali na frente tem um museu, né, Carlinhos? Que é Tem. onde fica guardada as ossadas, né, Os que foram. fósseis, né? Os fósseis Isso. encontrados. Olha que legal. E ó, vou dizer para vocês, eu fico fascinado assim com, ó, só por ver essas esculturas aí nos tamanhos originais, cara, são grandes pra caramba, né? E tem mais um outro dinossauro lá na frente que também vocês vão ver depois nas imagens. E o Carlinho é a pessoa que me recebeu aqui em Peirópolis, muito muito bem recebido pelo Carlinho aqui, né? Ele me apresentou aqui para a comunidade também. Vou agradecer já de antemão ao Carlinho pela receptividade e por ele tá me dando o apoio aqui nas gravações, me dizendo quem é quem ali dos bichos ali, né? E Carlinho, meu muito obrigado. Eu que te agradeço aí. Ó, e eu já de antemão já faço um convite a vocês, quando estiverem passando aqui por Uberaba, né, venham visitar Peirópolis, né? Peirópolis, que é um bairro, né, de É um Uberaba, bairro de né, Uberaba. é um bairro. Então venham conhecer, é muito legal, tem uns restaurantes muito muito bom aqui também, tem hotel, né, Tem cachoeiras tem também. cachoeira também.
Todo mundo curtindo aí a música, né? Ali tá o Vaguinho, a Carla e o Carlinho, né? Os responsáveis que me trouxeram até aqui, né? Então eles estão ali tomando uma cerveja. Bom dia, galera. Então, já tomei meu café de hoje, que foi... Fiz um café com tapioca e ovos fritos, né? E esse foi meu café da manhã de hoje. E agora a gente vai visitar o museu, onde tem os fósseis dos dinossauros, né? Então, vou lá visitar o museu. Bora lá, vamos lá ver aqui o que é o museu, né? Ele faz parte da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, né? E agora a gente vai lá ver o que tem de interessante. Olha aqui, ó, já impressiona com isso daqui, ó. Olha essa parte de baixo aqui, são os fósseis. Olha, pessoal, esse esqueleto aí, ele não é da ossada dos fósseis que foram encontrados, né? Na verdade, foi montada a réplica. Os fósseis que foram encontrados. Olha, os fósseis são esses que estão embaixo aí. E aqui, essa montagem aí, é uma réplica que foi construída aí, né? Então, é o maior dinossauro que foi encontrado no Brasil. O tamanho da cauda dele. Os fósseis, né? Tem mais fósseis aqui no outro museu. Vamos lá ver. We'll be right back.
Fala, galera. Então, para encerrar nossa passagem aqui por Peirópolis, na cidade de Uberaba, no estado de Minas Gerais, estamos aqui para fazer os agradecimentos ao Vaguinho com a Carla, que nos trouxeram até aqui, e também ao Carlinho, que tão bem nos acolheu aqui. Nossos agradecimentos, toda a nossa gratidão. Segue nossas aventuras na Expedição Novo Mundo. Um grande abraço a todos.